Unidos, americana com jeito brasileiro. Luiz, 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 de natureza firme e capricorniana, o seu autocontrole não engana, gosta dos bichos e é vegetariana. Luiz, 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 escrupulosa e quer integridade, é cautelosa e logo maior de idade, é mulher linda de parar a cidade. Luiz, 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 procure seguir os estilos da sua individualidade, porém, ao mesmo tempo, evite a inflexibilidade e a rigidez. Seguir